Pesquisadores americanos criaram uma pílula anticoncepcional que deve ser usada apenas uma vez por mês. Vamos ao vivo até Nova York falar com a nossa correspondente Heloísa Vilela. Heloísa, boa noite. Mais fácil, né, para não esquecer. Mas como é que funciona esse medicamento? Boa noite, Adriana. Exatamente, vai ser bem mais difícil esquecer de tomar essa pílula que tem formato de estrela. O comprimido tem uma camada externa de gelatina, por isso fica no estômago sem se dissolver durante mais tempo, semanas, e vai soltando pouco a pouco a quantidade de hormônio necessária para evitar a gravidez. Os testes preliminares em animais mostraram que o produto funciona. A pílula é um dos métodos anticoncepcionais mais eficientes que existem quando usada corretamente. Mas no método atual, se esquecer de tomar uma dose ou duas, pode resultar em uma gravidez que não estava nos planos. Adriana, Celso. Obrigada, Luísa.